Olá, eu sou Ela Camarena, sou do time de artesãos da Círculo. Estou fazendo uma série de florzinhas para fazer um buquê e fazer outras decorações. Vem ver como é que eu fiz esta florzinha aqui. Farei a sépala com a cor 5368 e agulha clover 2 milímetros. Faço anel mágico e 6 pontos baixos dentro do anel. E agora são aumentos em todos os pontos. Ficarei com 12 pontos nesta carreira. Continuo com os aumentos, agora faço um ponto baixo e um aumento. Ficarei com 18 pontos nesta carreira. Um ponto baixo e um aumento. Vou até o final. Um ponto baixo e um aumento. Agora são 2 pontos baixos e um aumento. Ficarei com 24 pontos nesta carreira. 2 pontos baixos e um aumento. Vou até o final. E agora faço uma carreira somente de pontos baixos. Nesta carreira faço 1, 2, 3 correntinhas, pulo 2 pontinhos de base e faço um ponto baixíssimo. De novo, 1, 2, 3, 1, 2, pulo 2 pontinhos e faço um baixíssimo. Repito até o final. Ó, estou fazendo o último pontinho e aí posso tirar o marcador. Então, tenho aqui todos os espaços de correntinha para fazer as folhas. Faço um baixíssimo no primeiro espaço de correntinha e 3 pontos altos. Neste terceiro, faço um picô de uma correntinha só. E mais 2 pontos altos. E finalizo com um baixíssimo. Passo para o próximo espaço e repito a folhinha até o final. Estou aqui no final, ó, fazer o último ponto baixíssimo. E faço um ponto baixíssimo aqui no primeiro espaço de correntinha. Faço uma correntinha e corto o fio. Puxo a alcinha. Coloquei a agulha, uso o número 16. E vou dar um nozinho aqui na beiradinha. E agora vou caminhar aqui pra dentro. Cortar um pouquinho o fio do anel mágico. Cortar o fio do anel mágico só em algumas ocasiões muito especiais. Aqui no caso, como eu vou colar a florzinha, o fio do anel mágico vai ficar bem preso. Em um bonequinho, eu jamais corto o fio do anel mágico. Cortei 35 centímetros do fio do arame galvanizado, encapado, é o de flor, esse é o mais grossinho, de 1,5. Então veja qual você encontra mais grossinho. E tem que ser o galvanizado. Antes eu usava o de alumínio, mas o de alumínio ele acaba quebrando com o tempo, ele é muito molinho. Esse galvanizado de flor, ele é bom, você consegue entortar a pontinha com facilidade. Então venho aqui, ó. Passo pelo meio do anel mágico. Com o alicate,
Eu giro a pontinha, fazendo uma espiral, assim, ó. E agora eu consigo fazer isso na mão. Então fiz a espiral. Agora dobro assim, ó. E venho aqui pra dentro. E acomodo aqui dentro. É isso que vai garantir que o arame não saia aqui da sépala. Para colar aqui, eu vou colar, que é a melhor opção. Costurado eu tentei, mas nesse caso não deu certo. Então, vou colar aqui. Então, para colar, eu vou virar assim. Deixar aqui bem justinho. E venho com a cola quente e eu vou encher aqui de cola. Conectou aqui. Agora sim. Eu vou até aqui os pontos baixos. E agora colo aqui na flor. E vou modelando para ficar redondinho. Enquanto tá quentinho, dá para ir modelando. Ó, vai ajeitando. E aí deixa esfriar completamente, porque senão vai deformar se você mexer. A cola quente já esfriou, aí eu entortei o arame assim para montar a florzinha no buquê. Olá, eu sou Ela Camarena, sou do time de artesãos da Círculo e hoje vou te mostrar como é que eu fiz a lica, esta florzinha aqui que fiz toda de correntinhas. Vem ver como é que eu fiz. Gostou da florzinha? E aqui você pode ir variando os tamanhos, você pode fazer toda ela com 12 correntinhas, com 9, você pode variar e também variar as cores em cada carreira. Espero que tenha gostado, curta, compartilhe esse vídeo, para mim é muito importante. Comente aqui o que você achou e até o próximo vídeo. Beijo! Começo a flor Lilu com a cor 4095 e agulha Clover 2 milímetros. Faço anel mágico e 6 pontos baixos dentro do anel. Agora faço aumento em todos os pontos. Ficarei com 12 pontos nessa carreira. Ó, 2 em cada pontinho. Nesta carreira, um ponto baixo e um aumento. Ficarei com 18 pontos na carreira. Então, um ponto baixo e um aumento. Vou até o final repetindo essa sequência. Um ponto baixo, um aumento. Nesta carreira, somente pontos baixos. Agora farei novamente pontos baixos, mas pegando somente a alcinha de trás. E vou até o final da carreira. E mais uma carreira, pegando somente as alcinhas de trás.
Então, são duas carreiras pegando as alcinhas de trás. Agora, vou trabalhar nas duas alcinhas, normalmente. Então, faço um ponto baixo e uma diminuição. E vou até o final da carreira. Um ponto baixo e uma diminuição. Finalizo o miolo com três diminuições seguidas. Corto o fio e puxo a alcinha. Encho o miolinho com a fibra siliconada e para fazer isso usarei a ferramenta da Círculo, que é o enchedor de boneca, o enchedor de amigurumi. Seguro esse fio e vou introduzindo a fibra, vou girando. Enchi bastante porque eu quero esse miolo bem gordinho. E agora coloco a agulha de acabamento, eu uso o número 16 e fecho como amigurumi. Vou pegando as alcinhas de fora e puxo. Agora coloco a agulha aqui por dentro, saio um pouquinho distante e puxo bem para ficar achatadinho assim, ó. Volto no mesmo buraquinho. Tô me certificando. Sai aqui um pouquinho distante e deixo essa alcinha. Volto no mesmo buraquinho, aqui no mesmo novamente. E passo a agulha por dentro dessa alcinha que deixei. Assim eu dou um nozinho lá dentro. Uma acomodada aqui nos pontos e pronto. Aqui eu posso cortar a rende. É assim que eu faço nos meus amigurumis. Aqui eu poderia ter dado um nozinho aqui na parte de baixo, como eu fiz nas outras florzinhas. Mas aqui só para mostrar como é que eu faço no amigurumi, para deixar o nozinho lá dentro. Agora estou com a cor 7625 do fio amigurumi e continuo com a agulha 2 milímetros. Venho aqui no começo, faço um nozinho e agora faço um, dois, três, quatro, cinco e seis e volto na mesma alcinha. Passo para a próxima. E de novo, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E volto na mesma alcinha. Faço isso em todas as alcinhas, ó. Ando uma alcinha, vou, seis correntinhas e um ponto baixíssimo na mesma alcinha. Dei toda a volta e faço um ponto baixíssimo aqui na primeira alcinha. Faço uma correntinha, corto o fio
e puxo. Ajeito. E agora eu gosto de amarrar esses dois fiozinhos aqui, ó, do começo e do final. Dou um nozinho. Eu vou usar uma agulha mais grossa só para passar de uma vez os dois fiozinhos aqui por dentro. Ajeitando aqui. Então, igualo os dois fios. E uma agulha mais grossa. E passo aqui por dentro. E corto o rente. Então, essa é a primeira parte da florzinha. Então, miolo com esse detalhezinho aqui ao redor. Farei as pétalas com a cor 1317 do fio amigurumi. Faço um nozinho. Para começar as pétalas, faço um, dois, três, quatro correntinhas, pulo duas alcinhas, na terceira faço um ponto baixíssimo. Novamente, um, dois, três, quatro, pulo duas alcinhas, na terceira um ponto baixíssimo e dou toda a volta aqui. É a base para eu fazer as pétalas depois. Dei toda a volta e aqui ó, pulo duas e venho na primeira alcinha onde eu comecei com essa cor. Faça um ponto baixíssimo no espaço de correntinha e faça um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Agora dê uma, duas, três, quatro laçadas. Volte no espaço de correntinha e vá tirando duas laçadas de cada vez, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. De novo, um, dois, três, quatro. Vai empurrando para cá. Um, dois, três, quatro. Volta e tira duas de cada vez, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. De novo, um, dois, três, quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vai ficando assim, ó. Então, uma, duas, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. São 10 pontos altos quádruplos. E agora, são 10 pontos altos com quatro laçadas. Não sei se são quádruplos ou quíntuplos. Agora, faça um, dois, três, quatro, cinco e seis. E volta no espaço de correntinha. Então, vai ficar assim. Agora, venha no próximo. E faça novamente seis correntinhas. 10 pontos altos com quatro laçadas. E ao final, seis correntinhas e um ponto baixíssimo. Pronto, dei toda a volta. Vou fazer um ponto baixíssimo aqui no primeiro espaço de correntinha para conectar essas duas últimas pétalas. Deixa eu só tirar esse fiozinho aqui de trás. Pronto.
faço uma correntinha e corto o fio. Então, já tem aqui a florzinha. E agora, vou amarrar estes dois fiozinhos. E vou passar os dois aqui por dentro. Ajeito as pétalas, só ficou bem bonita. Pronto, cortei os fiozinhos e passei aqui por dentro. Aqui, se você quiser, você pode blocar, que é colocar sobre um EVA. Eu expliquei numa florzinha que ensinei, vou colocar aqui o link aqui embaixo. Mas eu acho que nem precisa, eu acho que ela fica bonita desse jeito, ó. Tá vendo? Com as pétalas todas sinuosas. Eu fiz com 10 pontos altos, com 4 laçadas, já pensando para que ficasse assim. Para prender a sépala na flor, usarei um arame. Esse aqui tem 35 centímetros, é um arame galvanizado, encapado de 1,5 milímetros. Passo aqui por dentro do anel. E com o alicate, eu vou enrolar a pontinha assim, ó. Tá vendo? Enrolei com uma espiral. Enrolo mais algumas vezes. É isso que vai garantir que o arame não caia da sépala. Agora, dobro desse jeitinho aqui, ó. Coloco aqui no meio e ajusto. Com a cola quente bem quentinha, eu vou preencher, deixa eu só pôr o fiozinho do anel mais pra cá, o fiozinho do anel mágico, ó. Só tô pondo aqui no meio. Então, agora sim, vou preencher com a cola quente. Até os pontos baixos, antes das alcinhas de correntinha. É isso que vai garantir. Acabou a cola, peraí. Agora. Que a sépala fique bem presa. Então, agora, eu colo aqui, bem no meinho. Põe assim, porque aí a cola desce um pouquinho e vai colar aqui. Enquanto está quentinho, você modela para que aqui fique bem arredondadinho. Tire qualquer amassadinho que tiver. E deixe esfriar completamente, porque se você manipular aqui o arame com a cola quentinha, ela vai, a cola vai amassar. Então, deixa assim e deixa esfriar. Agora que já esfriou, eu vou fazer isso aqui com o arame. E aí, dá uma ajeitadinha, que como ela ficou para baixo, ela ficou amassadinha. Aí dá uma ajeitadinha aqui nas pétalas. E prontinho. Gostou da florzinha? E você pode fazer diversas cores, com diversos fios, até fiozinho de acrílico. Vai ficar bem bonito. Você pode aplicar em vestuário também, em bolsas. E eu espero muito que tenha gostado. E curta, compartilhe, se inscreva aqui no meu canal. Isso é tão importante para mim. E te aguardo no próximo vídeo. Beijo!